Meu nome é Alex e sejam bem-vindos ao Podcast. No episódio de hoje, uma conversa com o Shoy Bugado, influencer, youtuber e mágico. Espero que gostem. Muito obrigado, Shoy, por topar participar aqui com a gente do Podcast. Uma honra, meu. Caramba. C sabia que minha primeira podcast... É, primeiro podcast. Ah, nunca, nunca... Ah, com certeza não será o último, tá? Não machuca, não dói. Ninguém me saiu aqui traumatizado. Todo mundo que gravou até agora, pelo menos fingiu muito bem que deu tudo certo. Então, não, não, se, não, precisa, não precisa se preocupar. Não é meu primeiro podcast. Inclusive hoje é o vigésimo terceiro episódio. Sim, sim. É, a gente já tá. A gente tá numa evolução legal. Então, o décimo episódio, que foi com o Tommy West, foi o primeiro episódio que a gente gravou aqui. O estúdio uhum. já está bem diferente, dele ainda com as paredes já praticamente peladas. Uhum. É, o 20 episódio com a Sabrina foi o primeiro episódio que a gente subiu, subiu para o YouTube ao mesmo tempo, praticamente. Onde a gente começou agora, a gente botou com vídeo também no Spotify, o Spotify também dá a opção agora de botar o programa com vídeo. E esse 23o episódio é o primeiro episódio onde a gente vai divulgar o nosso praticamente primeiro patrocinador. Que, na verdade, é o próprio estúdio. Né? O nosso estúdio, ele chama Soapbox. Soapbox quer dizer caixote. É... Esse estúdio é onde a gente está produzindo o podcast, mas, a partir de agora, ele já está disponível para qualquer pessoa que queira gravar aqui, tá? Então, a gente tem... O pessoal até vai perceber, né? É, David, joga um pouco a câmera no Shoy, Que vai perceber que, antes atrás dele era uma decoração com bastante salgadinho, é, eu vi, vi, eu é, vi. A gente já comeu tudo. Acompanhou tudo. <laughs> a gente já comeu aquele cenário anterior e agora uhum. está com um cenário mais neutro. Isso aqui não dá mais para comer. Né? É, dá para comer porque são livros, dá para você devorar ah, livros, sei, né? é. a grande maioria Isso. é livro. E esse cenário aqui agora é um cenário mais neutro, mas para uhum. mostrar também para as pessoas, né? se quiser jogar o oh, David na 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 geral. A gente consegue mudar um pouco a decoração, entendeu? Então, caso você queira gravar o seu programa, o seu, o seu podcast, ou vídeo de treinamento, vídeo aula, a gente consegue adaptar o cenário para o que você quiser fazer. Se você quiser Entendi. um dia fazer um podcast de mágica, a gente consegue botar os coelhos, as pombas, a gente encerrada no hein? meio aqui atrás, entendeu? Não, a gente legal. consegue adaptar. Caramba, gostei. Então, o que o podcast é? É o nosso programa, é o nosso. É o programa que a gente usa uhum. para ajustar o estúdio. Então, pelo que o podcast, a gente percebe, por exemplo, que do episódio 21, quando o professor Jung deu falha no áudio. Então, a gente está sempre tentando dar uma melhoradinha para arrumar, para ficar a prova de erros. A gente acha que já tá... a gente já conseguiu botar uma sequência uhum. a prova de erros. Vamos ver, né? se tiver alguma, alguma coisa para arrumar aqui desse episódio ainda, a gente edita. E todo esse merchan a gente apaga. Ninguém vai ficar sabendo o que tem. Tranquilo. Tá rapaz. bom? Então, já apresentei o podcast, já apresentei o nosso estúdio. Agora eu peço para você se apresentar. Eu queria que você falasse quem você é, que você fizesse o seu Thiago Roger para os nossos ouvintes saber quem é você. É, Olha para ali? Pode falar olhando para mim, para a câmera, ah. o que você sentir mais à vontade. Bem, eu sou o Shoy, né? mais conhecido como Shoy Bugado. Ah, tem gente que me chama de... Choi, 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 né? Porque é um nome assim que eu morei não só no Rio, mas em Manaus durante 13 anos. Então lá não tinha muito Choi. É, não é comum. Aí me chamaram de Samurai me adotaram de Choi, né? Aí ah, eu sou mágico, é, ilusionista, né? você decide. Ah, também faço parte de um grupo chamado Corebro, né? um grupo de influencers que falamos do nicho coreano, da cultura coreana. Uh, adoro adoro comer sushi é e isso, eu tenho 20 eu tenho 30 anos, ó, oh, tava quase mentindo tava falando <laughs> a idade da Coreia tenho 30 anos e hoje acredito que vivo só disso, né de ilusionismo e também edito vídeos é, sou editor de vídeo e é isso legal, legal é, <laughs> é... Como o Só é mágico, eu fiz uma pesquisa e hum. descobri algumas coisas que eu achei melhor manter em segredo para não prejudicar a sua aura mística em relação à mágica. Sim, sim. Mas, na verdade, é uma mentira, porque eu não achei nada muito diferente do que você acabou de falar, tá bom? Eu vou ler aqui a apresentação que eu consegui fazer, dando uma leve pesquisa, uma leve stalkeada. Só é Shoy bugado. É um ilusionista, youtuber e influencer. Ele está há dois anos em São Paulo após ter morado seis anos no Rio de Janeiro e 13 anos em Manaus. Costuma fazer apresentações de mágicas em eventos pela cidade e hoje faz parte do canal de YouTube Corebrow junto com os fundadores John e Kyumin. Basicamente Isso. Isso. É, Falei pouco para tentar não errar porque é, eu eu falo para as pessoas que quando eu erro você pode me corrigir depois, mas uhum. quando me corrige eu fico chateado. Então, Não, eu tá pensei. Certinho. Quanto menos eu falar, acho que é menor a chance de errar. Não, tá certinho. A diferença é também eu tenho um canal meu, é que o, que o, é, o Corebro é mais focado realmente para o nicho da, Core, da Coreia, é. de informações, né? E etc. O, eu tenho um canal meu só de mágico mesmo, né? Que é Shoy bugado mesmo, tanto pro Instagram quanto pro YouTube. Então é, é fácil achar no Instagram, no YouTube, uhum. só botar Shoy, só que é uma observação, pessoal é com S. Isso. Né? É show com um S. Ah, é S de, por causa é. do Samuel. É. Ah, entendi. Eu achei que fosse já uma, um começo pra, pra bugar a cabeça das pessoas. E porque... eu já tive problema com isso, porque eu fui num congresso de mágica. cortando não nada a ver, né? Eu fui num congresso de mágica. E foi um dos mágicos japoneses que ganhou o Mundial, empatou com o coreano em 2006. Japonês, japonês, japonês é, brasileiro? Não, japonês, japonês, tá. okato. Foi num congresso do Rio de Janeiro. Aí ele falou: Choi? Você é Choi? Não sei se você conhece. É, você conhece aquele programa antigo? Você quem? Sei, sei. Ele já participou de lá. Ah, é? E quem indicou ele pra ir naquele programa? Sabe quem foi? Não. Você conhece o Mastro Satihei ou não? Sei. E ele é Choi Ah, shoy, Você é Shoy? Mas ué, pra mim o Choi é. Com C, Aí eu falei, meu, isso aqui vai dar melhor porque vai ser a primeira vez que eu vou num congresso, sabe? Que é, vai ter gente que de sabe, fora, né? Uhum. É, e vai associar e tal, assim. Eu falei, pô, eu vou ter que mudar isso, meu. Por mais que. Ah, naquela época era Choi com C ainda. Era com Choi com C, ah. porque real, tipo, o pessoal me via e fala, não, não, vou te chamar de Samuel. Vou te chamar pelo seu sobrenome, entendi. que é mais misterioso. Aí daí pegou e vieram convidados realmente fora e, tipo, aí batia essa, essa, tipo, mano, você não é o único Choi aí. Mesma coisa entre os coreanos aqui da Polônia, né? Uh -huh. tipo, Quem é você para se chamar de Choi aí? Pra ele, você tipo, que ser o se Choi. É, eu falei, pô, é verdade, né? E por coincidência já tinha um <laughs> mágico Choi muito famoso, entendi. É, tinha um, não, não só ele, tem vários. Ah, tem, é? tem esses dias o Eden também, que ele é Choi, que, meu, cara, tá arrebentando. Campeão Mundial. Desse ano. Tem né? campeonato mundial de mágica? Tem. Como que é, tipo é o campeonato? Robert. Ah, é? É tipo é. quem some a maior coisa, quem sobe o cara, some o elefante, ano que vem ele some um Meu. trem. Como que você descobre é... quem é o melhor mágico? É que nem um, um, um. Qual é o seu talento? Só que entre mágicos. Tá. Você tem que enganar mágico e você monta um ato de uh, 7 a 10 minutos. É um ato tipo um número. Tem várias categorias, tem manipulação, que é Sunkirsur. Pura habilidade tem uhum. comédia tem mágica geral que já envolve gente que cria realmente desculpa que cria realmente tipo uh, seja com engenharia com coisas assim uhum. eletrônicos e meu Faz nada, faz pura magia, tipo automático. Sei lá, o cara aperta um Tudo botão. Tudo isso é a mesma nome. categoria. Não existe várias categorias não, de, então, de magia Ah, são é, várias é, categorias. Manipulação, comédia, ah, tá. é, mentalismo. Aí já entra, tipo, coisas também. E você tem uma especialidade também? Aí eu competi plasoma, que é o América Latina, uh, na manipulação, que é não. só a mão, pá, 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 pá. É. E é o que uh... você mais gosta ou é o que você estava mais muito. se sentindo seguro? Gosto muito. Por que fazer, por exemplo, engenharia, você já precisa. Já demanda mais estrutura, já demanda mais coisas para você conseguir também. É, eu, tenho, eu tenho um amigo chinês, né, que ele é mágico. A gente trabalhou bastante junto, né? Que é o né? Hoje ele é conhecido como j U. Ele trabalha com. ele, ele trabalha na, na, no braço e vende vários produtos, né? De. Produtos eletrônicos, uhum. seja tripé. É, Equipamento de, de câmera e tal, o celular. Ele pega as coisas que. Ele pega as coisas que geralmente costuma descartar ou pedir para devolver, ele desmonta e vai montando umas bugigangas assim que. Que faz coisa, mágica. Faz mágica, coisa de louco. Ah, é? é, Coisa assim, tipo, sinistro. E com equipamentos assim, padrão, sabe? De venda de produtos eletrônicos. Ele só desmonta e cria algo assim, cara, vou fazer isso aqui, sei lá, fazer fumaça, coisa de. Entendi. Então. Não, vamos... não necessariamente a pessoa precisa uhum. ser um baita de um engenheiro ou coisa do tipo. Né? Então, então vamos voltar já. A gente já tava falando dos campeonatos de mágica e tal. Antes uhum. da gente começar a competir pra ver quem é mais mágico. É... Como que você entrou nisso? Como que você foi, foi parar em mágica? Eu. É... Foi. Inclusive foi com o Pyong, né? E... Um abraço aí, Pyong, se você estiver assistindo. Pyong Lee. Pyong gente... Ele também fez mágica durante um tempo. Nossa, ele eu, ele e tinha um também ainda um veterano que é o mágico Ho, Ho Song tá ele é o veterano da, dos tipo coreanos brasileiros é o primeiro coreano no Brasil pra, é, a fazer mágica da, a fazer mazur é. enfim aí uh, foi tudo uma questão de pior que o Pyong ele foi encaminhado através de um outro mágico brasileiro só que são tudo da mesma uh, do mesmo grupo né uhum. daí na igreja de Diok, né a gente ele já meio que manipulava as coisas, uh, fazia alguns é, manipulações de baralho, ou seja uhum. coisas de baralhar, técnicas tá. de cortar. De fazer é é coisas de gambit, sabe? Sei, é, sei. É. X-men. Meu, eu já ficava fissurado só naquilo. Eu falei, meu, me ensina a fazer um riffle shuffle basicão, normal. Só quero aprender isso. Aí eu fui pegando gosto. Falei, cara, da hora me ensina assim, mais coisas né, mais intrigantes, mais difícil. Aí ele foi me ensinando o técnico. Ele ensinava de boa. De boa, porque na época... Nossa, a gente era muito amateur. A gente não tinha... A gente era é, O Pyong era bastante forte naquela época já, né? Isso eu falo... Acho que... 2008, 2009... O Pyong imagino, já era famoso. 2010, ele já era famoso. Não no YouTube, mas entre os mágicos. Ah, entre os mágicos. Entre os mágicos, entre os mágicos é. uh, Daí... E ele era bem manipulador. Nossa, hum. não tinha manipulado melhor, melhor que ele. Então, eu acabei me espelhando bastante nele. a gente O que ele fazia, eu fazia, né? E. Só que a gente acabou tomando rumos diferentes, né? Eu acabei indo pro Rio também. A gente fez vários eventos solidários juntos, né? Eu fazia parte de um outro grupo de mágicos que chamava Mágicos Solidários. É normal os mágicos andar em grupos, assim, fazer apresentações em grupos? Antigamente sim. Até porque era uma forma de. Aqui, o, o, a minha categoria que era palco naquele tempo uh, meu número meu ato né que eu usei para competir no flazoma não tinha muitos eventos que o cara tipo pagava né pra, Ah o tá. número não era é, convencional que o cara pagar eu quero que eu, eu quero o seu número pa sabe quanto é o seu número cinco minutos tá então toma eu quero que você apresente no meu sei lá festival aí então a gente fazia muito evento solidário tá. ou Matsuri né uhum. evento japoneses então a gente, porra, a gente tinha estrutura de palco e tinha um, um tempo, então era uma forma de pegar, adquirir experiências uh, no palco e, e, e técnica, né? E também ser divulgado. E, ter, e ser divulgado. E o Pyong fazia parte, né? E a gente treinava junto e é, a gente ficou por um bom tempo fazendo essas brincadeiras aí uh, nessas comunidades, seja japonesas ou solidárias, né? Pessoas... Em hospitais e uhum. tudo mais. Então você começou a mágica, você aprendeu mágica de forma engraçada, da igreja? Na igreja, intrigante. Entendi. E é. na isso na você verdade, tinha quantos anos mais ou menos? Nossa, te falar, foi muito mais profundo. O assim, meu contato direto com o Mazur foi em Manaus, né? Quando vieram os missionários, eu acho que inclusive daqui do Borretiro foi até Manaus, só tinha uma igreja metodista lá. Aí os caras. Meu, meu primeiro contato com mágica foi magia pura. O cara. Ele tentava pegar... Ele é, tentava não. Fazia muito bem. Ele usava a, a, a mágica como uma ponte para a palavra de Deus. Então ele fazia aquele Spongebob, aquela bolinha de espuma tá. vermelha, sabe? bota uma bolinha aqui, segura essa bolinha, pá, aí viajava de uma mão para a outra, já viu? Sei, sei, feito? sei. Quando eu vi aquilo, falei, meu... Isso aqui é coisa de louco. <laughs> Quando ele começou a me explicar isso aqui. Você tinha quantos ensinar, anos? Meu, eu tinha oito anos. Tá, então você acha que é a verdade. Você acha e que era a verdade? Era... E mesmo ele me ensinando. Ah, ele te ensinou né? Ele ainda? me ensinou. Mas pra mim aquilo lá era. Tava, mano, pra mim ele tava tirando sarro. Ele tava tentando me ensinar o que era. Ele, tava, ele tava, tava tentando te enganar de que aquilo não era magia. É, era um truque, mas, mas a ele, verdade. Mas ele realmente tava me ensinando. Só que eu era. Mano, eu tinha... a minha mente era muito fértil. Eu tava vendo aquilo com um olhaço assim meio. tá ligado? Bem, bem lá em cima, pra mim aquilo era um teleporte, uhum. sabe? Eu via a bolinha, tipo, spawnar e ela pular, assim, tipo, sabe aquele efeito que, pum, sobe assim? Então, magia pura. E foi meu primeiro contato. E oito na anos. Na igreja. É. Entendi. Ah, era... e depois no ano de você já tinha quantos anos, então? Aí no ano eu já tinha em torno, acho que 16, 15. Tá, Mas ainda tinha aquela faixa, a memória tá? dos oito anos, então. Eu lembro. Eu falei, meu. Quero. Eu quero. Quero me aprofundar mais. Eu lembro que nesses 15 anos, eu tava numa fase meio que, tipo, meu. Sabe? Tipo, já é aquela fase que uh, os mais velhos começam a falar: ah, vocês já têm que saber o que vocês querem. Que vai fazer o quê depois? Vai fazer Fulvete? Vai fazer Enem? Vai fazer o quê? Vai ser advogado? Dentista? Começava papá. as pressões. Aí eu falava: ah, mano, que saco. Vai, eu vou fazer a DM. <laughs> e fez a DM? Não, não fiz. Tá. Porque realmente. A mágica, depois que entrou na minha vida, é... O ilusionismo, né? Tipo, não sai mais. E tipo... E eu tentei sair várias vezes, né? Mas aquela frase lá do Mr. Miyagi, né? Karate Kid. Qual a frase? Ele fala assim, o Karate nunca vai sair de você. você. Sempre vai conviver com isso. É a mesma coisa com, com a... a mágica. É, tipo... Tinha momentos que, mano, eu tava de saco cheio. Inclusive, no Flasoma eu perdi feio lá, né? E eu... Peguei assim, um ranço enorme com Azur. Tá. né Com mágica. Eu, meu, vou parar, não quero mais saber. Porque o meu, um dos meus ídolos coreanos, né? Lucas Lee, ele tava lá assistindo, ele pegou o segundo lugar é, mundial. E, eu, mano, ele ia ver o meu número, eu errei tudo tipo, coisa que eu fazia, isso de olhos fechados. Mas, sei lá, bateu uma bad ali, eu errava tudo. Aí ele viu, aí eu peguei uma depre Enfim, né? Mas ele não, ele, ele não chegou a falar nada pra você. Falou, eu falou muito bem, mas sabe o que eu falava? <laughs> muito bem forçado, <laughs> tipo, o cara tentando ser educado. <laughs> mas enfim, nem sei porque eu tô falando isso. É, ah, então, mas aí eu tentei é, me desapegar, mas não dava, sabe? Eu sempre aparecia, tipo, e tinha uma moeda, não posso. Posso fazer um negócio pra você? <laughs> é uma forma de conversar, uhum. me ligar com a pessoa. Tipo, a pessoa, caraca, você é muito bom, você não pode parar. Então, muita gente foi me incentivando, fazendo correr atrás e... Mas dos 16 anos até hoje, então... Até hoje, Você mano. sempre fez mágica, seja sempre. profissionalmente ou de hobby. De hobby. Eu tentei parar, tipo, meu, não quero mais treinar, não quero mais saber, mas sempre vinha coisas novas. Eu falei, caraca, isso aqui é da hora, hein? Vou aprender. Às vezes, e na época, 18, 19 anos... Meu cérebro funcionava a mil, hoje eu tenho 30, né? Mas assim, tipo, eu vi aquilo lá e aprendi assim, pá, nossa. Ah, no olho mesmo, sabe? Então, eu, vi, eu vi dizer, aí você me corrige se tá errado, que uma vez que você aprende mais ou menos o conceito de mágica, começa a fazer mágica, quando você vê uma mágica nova, você já consegue imaginar como que a pessoa fez aquilo. Sim, sim. Tem, mas, mas, mas provavelmente tem mágicas que, quando você assiste, você não tem a mínima noção de como ele fez também? Existe tem. isso ainda? Inclusive, é assim que funciona os campeonatos, né? O FISM. Consegue. Mesmo, porque mágica existe há muitos anos, mesmo é assim até anos, hoje, ainda anos. consegue criar mágica nova? Consegue, consegue. Hoje Com em baralho dia, também, por exemplo? usa muito tecnologia. Ah, tá. Meu, tem coisas absurdas, tem com bichos, com mosca. Sabe, tipo, você. Meu, esses dias eu vi no TikTok, cara, escolhe uma carta. Papapá, pá, pá, escolheu, e pá, uma carta, agora coloca de volta em baralha, colocou, abriu assim. E tal, com fósforo, uma caixinha de fósforo, abriu, uma mosca saiu voando, pousou em cima da carta dessa pessoa. Escolha, tipo, selecionada. Meu, isso aí é absurdo. Mas você aí. tem ideia de como faz, não? Ah. Aí, isso... Hoje em dia eu tenho mais ou menos uma noção. Mas tá. é uma mistura de vários conceitos e elementos que você inventa na hora. É, e você, tipo. E às vezes é assim, tipo, natural. Eu tô, às vezes eu acabo criando uma coisa ou outra. Né? Tô num local e falo, meu, está de açúcar. Nossa, eu pude fazer isso, pá, pá, pá. E, Tipo, já criei. Vamos fazer um vídeo. Já faço o vídeo. Ah. Aí, pá, já fiz um efeito. Então, assim, tem. A, tem um grupo, sabe o Oriental Magic Show? Sei. Uh, eles foram muito conhecidos. Teve uma época que eles foram muito conhecidos porque o Mr. M tava vindo aqui direto do Brasil. Tava revelando os vários efeitos, né? Já, uh, vamos falar do Mr. M? Ou vamos falar do Ori Oriental Magic Show primeiro? Pra mim são dois assuntos que eu queria conversar hoje. Sim, sim. É só pra, só pra uhum. finalizar esse raciocínio. Esse uh, eles faziam uns efeitos, né? Quer dizer, o, o Mr. M revelava... Mostrava, uhum. né? Só que o, o Osama Sato, né, que é o líder do Oriental Show, ele falou, não, não é assim que funciona, não. Eu, e eu vou mostrar de um jeito que ele revelou, mas de um, eu vou mostrar o mesmo efeito, só que de outro jeito. Tá. Mostrar pra vocês que não é assim que. Sabe? Então, ou seja, ele sempre tentava. É... Mas ele fazia a mágica sem. Aí ele fazia a mágica, mo... mágica que o Mr. Emi revelou. Só que sem revelar. Sem revelar, Sim. mostrando que o que. A prova. Eu... Ó, já que o Mr. Emi falou que tem isso, eu já vou tirar isso. É e aí ele fazia. Isso. Sempre tentava uh, contradizer o, o, o fato M. do Mr. Então, isso é uma prova de que, tipo, um efeito, você pode fazer em formas. Entendi. Sabe? O Oriental Magic Show, não sei se a pessoa que tem mais ou menos a minha idade deve lembrar, porque estava direto, acho que na Eliana, nos, nos programas de televisão. Era acho que três, quatro descendentes de japoneses com uma maquiagem bem forte, né? Nossa, com, eles são incríveis. Com a cara bem branca, com um batom, e eles faziam as mágicas. E para mim é... era muito legal porque era a primeira vez que você podia ver Asiático na televisão sem estar fazendo papel. Apesar deles terem esse nome Oriental Magic Show e ter cenário e ter alguma coisa ligada. Não precisava lá estar tá fazendo sotaque, não precisava estar é. tá fazendo. Eles estavam mostrando um talento. Eles né? quebraram vários tabus, né? Tipo, imagina, um asiático uhum. entrando naquele tempo, que o preconceito era bem forte. Sim. E de batom preto, cara branca, <laughs> aquilo virou marca, né? E registrada é. do Osama, né? Então foi, foi muito bom nessa época. E esse poderiam. show que você fez no dia da votação do primeiro turno da eleição com eles? Sim. Foi a primeira vez que você apresentou com eles? Não, eu você já, já conhecia? Já, já me apresentei antes, né? Mas de forma bem. depois de muito tempo. Porque assim, eu já trabalhei pra eles, né? Ah, ele, é Não, não, não. Uh, com, com produtos que eles vendiam, kit mágica. Tá. Minha história com eles é bem simples. Tipo, eles, eles organizaram um campeonato onde esse campeonato é, eu participei eles gostaram muito do meu número eles chove oh, vem cá você não quer trabalhar para gente não Então, para mim de certa forma seria um uh, trabalhar ao mesmo tempo um workshop que pô eu, uhum. vou, eu vou aprender com sim, é um estágio mestres. praticamente é? É. sim eu aprendi muita coisa e na época eles... Hoje em dia não fazem mais isso, mas eles vendiam muito kit de mágica. Uhum. E eu, eu vendia... Pra, é, pra criança, assim, pra... Pra criança, uhum. bem uh, didático, então... E você vendia onde esses kits? Ah, eu, eu trabalhava em shopping, né? Ah, no quiosque mesmo. ah em quiosque de shopping. Ah, é. é verdade. Antigamente tinha uns quiosques de shopping que vendia mágica. É, e, tinha inclusive... um deles. O deles era nosso. Era em que shopping? Uh, na época, quando eu comecei, foi o shopping Santana. Tá, e o shopping, o quiosque era deles. Era deles. E tinha era um monte de produtos. De... Oriental Match ah. Show. Nossa, e o, era o quiosque mais top de mágica, porque na época tinha um, é, display, mostrando os efeitos, tipo, tinha todo um cenário. E pra sabe? vender a mágica, você tem que fazer a mágica lá Sim. Pra mostrar. E o melhor, eles que vieram com a linha do DVD. Já, já existia, só que aqui no Brasil eles que vieram... Porque antigamente as, as instruções eram tudo. Uh -huh, uh -huh. Você tinha que ler, via, tipo, passa um, passa dois, passo. DVD, meu, você só imitava e fazia e tava lá. Era assim, quase cuspido. um Mr. M também, né? Porque é. gente, pra poder ensinar, que tem que revelar. É, a gente vendia. Não, não dava, assim, de brilhante. Entendi. Ó, tipo, toma aqui, ó. Tô revelando. Quando o Mr. M surgiu, você, você era muito novo. Sim. Você não tava trabalhando com mágica em si. Não, não, não. Então, por um lado, você deve ter achado legal no começo, quando o Mr. M surgiu. Cara, é, assim, não achava legal, mas também não fazia diferença, né? Eu só... Uh, na época eu via um cara que era mágico né ele uhum. não era mas é, era estranho né ele ficava revelando tipo ele, ele se dizia mágico mas revelava então eu não pensava tipo mal mas também não pensava bem era não, se não se empolgava a com é aquilo né na eu época. Ficava lá, tipo, ah, é? ah, já tinha alguma forever. já tinha um DNA de mágico e você já falando assim ah não é certo gostar porque realmente é, os, os mágicos começaram a odiar o cara meu amigo esses esses dias não mais Uh, acho que dois, um ano e meio atrás, ou dois anos atrás, mais ou menos isso. Tava tendo, real, uma, uma briga, né, nas associações, né? Tipo, um lance assim, tipo, guerra civil, sabe? Capitão uhum. América e, e, e Iron Man, uhum. né? Então, uhum. tipo, tinha uns caras que... É, era, é que, assim, o Mr. NM tá morando aqui no Brasil. Ah, é? Então ele veio eu achei aqui... Que ele tinha, eu tinha ouvido um voto que ele tinha falecido, assim. Uhum. Ele tava bem doente, é, tava eu doente, acho. Mas tá. ele veio pro Brasil e ele tava meio que vivendo aqui... E tentando uh, ficar entre, a, entre os, os grupos, mágicos. entre os mágicos. Então tinha muita gente, assim, cara, que não queria. Uhum. E as associação tava dividindo mesmo. Não queria fazer parte. Tinha gente que, meu, cara parou, não quer mais revelar, fica na tua. E tinha gente que era a favor e não a favor. Porque ele, ele causou um, meu, um causou, estrago no mercado. Causou. David Cooperfield, meu, até o David, David Cooperfield, tá. tipo... O cara, o cara conseguiu provocar, mexer com ele, né? Então tinha efeitos assim que, tipo, depois que saía da patente, né? Ia lá, revelar Ah, tem patente de mágica. Você cria Acredito uma mágica, você pode é, ir patentear. Eu não tenho certeza, mas eu, eu ouvi essa história. Uhum. Uh, enfim, né? Então assim, ele revelava muito efeito profissional, né? Não é só, tipo... Ele, mim... não, ele não tava ferrando o mágico de festa de criança. Ele tava ferrando mais os mágicos mais top. Sim, sim. É que mágica e festa de criança e tudo é tudo igual, né? É tudo segredos, ah. né? independente do que for. Uh, tinha gente que fazia é, queria mais pelo Ibope, acredito. Não, o pessoal ia pelo Ibope, né? Porque o Mister M é muito famoso, né? Uh -huh. por, por conta disso. Então tinha grupos de mágicos que ia lá, apoiava ele, tinha que não apoiava. Meu, era tipo amigos de amigos. Então, eu, na verdade eu nem me meti. Para mim. Forever, né? Tipo. É engraçado que qualquer um poderia ser o Mr. M, porque é só você pegar a mesma máscara e, e começar Sim. a revelar as mágicas Sim. também, né? Mas... mas. Mas não teve nenhum não outro, né? Não teve, porque ele no fim acabou tirando e revelando quem ele era. Entendi. Não, mas eu digo assim: vendo o sucesso que ele fez, era normal pensar que ia começar a surgir outras uhum. pessoas querendo revelar as mágicas também. E tu che... não chegou a ter, chegou? E eu acho que é um baita marketing o cara vir mascarado e você tentar. Foi polêmico, né? Foi polêmico. Sabia quem era ele, tinha gente que queria matar ele, sabe? Realmente era algo que é, fez ele. Eu, eu acho que é um marketing genial, né? Mas. Você acha que ele veio pro Brasil porque ele fez muito sucesso ou porque ele sabia que aqui do Brasil ia conseguir dividir a galera Ele por... tava falindo e veio pra cá. É, nessa... e, Mas o Ibope dele tava muito bom aqui no Brasil. Por causa do sair do Fantástico, né? É. daí. Mas é mas engraçado, eu ele acho. Já tava... Eu imagino que o programa dele faria sucesso em qualquer lugar do mundo, não? Sim. Eu acho que se a execução dele tivesse, mano, e pior que ele era bom antigamente, ele era muito bom. Ele fazia umas, como e... o mágico é, mesmo. Eu não lembro o nome dele, mas. dele? Eu. Enfim, ele é como mágico. Ele fazia coisas assim de palco, produção de pombo. Era médico de La... mágico de mágico... Las Vegas, é, né? É, ele fazia pombo, produção de pombo, tipo. Boa linha, pá, vira lenço e pombo, duplicava dois pombos. Então fazia coisas muito boas. Mas aí, de repente, se ele tivesse vindo com o lance da massa, cara, de repente. E, e em vez de revelar eles realmente. Porque assim, o mágico, meu, para O cara só tem uma coisa que tem que guardar para ele para mostrar que ele é mágico, né? O resto sacrifica, seja a sua alma, seja. <laughs> seja. É, é sendo polêmico, mano, mas uhum. o segredo é o que, velho, é a única coisa que você poderia guardar, né? E é a única coisa que ele jogava fora. Existe... Então... No, no caso do que Magic Show, nos kits de mágica que eles faziam, dá pra falar que mesmo ele vendendo mágicas pras crianças, assim, é, eles ainda estavam respeitando Sim. o código oh, é um dos ponto mágicos. Legal. É um ponto legal. É por isso que teve essa separação de, de, de mágicos também. Foram um uns fatores. Uma galera, pô, mas... Se eu tô ensinando uma mágica num DVD, eu não tô. Já, tô, já não tô revelando. Uhum. Então tinha essas, essas rinchas assim, né? Tá. Se tiver um mágico aí assistindo. <laughs> tamo junto aí. <laughs> Espalha pra todo mundo. Realmente, eu tô queimando a, a laia. <laughs> Enfim. Aí, tipo, era, uma, uma, era um dos argumentos, né? Pra. Ah, mano, virou um negócio meio política, sabe? Tipo. Piada, né? Pra mim. E até é, no mundo dos mágicos ficou polarizado e então... tal. Ah, meu. Tipo, realmente, a galera... Ó, se tiver mágico ali... <laughs> mas realmente, ó, tipo... A galera que ficava de mim falando sobre esses... Querendo ou não, se você fica discutindo sobre um assunto que... Que... que É contra o Mr. M... O que vocês estão fazendo é dar ibope pro Mr. M, né? Tipo, Exato, argumentando, exato, certo? exato. E, mano... Mas, tipo, e os mágicos, que para mim, os mágicos mesmo que ganham dinheiro com show business, né? Ou, sei lá, show infantil, whatever, que tá ganhando dinheiro, fica perdendo tempo conversando lá, tipo, tá. discutindo. Ah, não vou mais pra convenção porque ele apoia o, o Mister M. Ah, não vou para aquela convenção X porque o Mister M tá lá, ou porque não tá lá, blá, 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 blá. Então, pelo tem que, que eu imaginava é. que o Mr. M, uma hora, ia acabar não tendo mais assunto, porque ia revelar todas as mágicas, mas você já me convenceu de que sempre tá surgindo novas mágicas. Sim. Então o medo seria também. Tá, eu, eu, eu vi até uma mágica sua muito impressionante, que é o negócio sai do celular, por exemplo. Tipo, como se fosse moeda. Não, é moeda. É, moeda que sai do celular, por exemplo, né? Então, se ele revela aí, ele começa. Ele tem. Ele tem conteúdo para criar ainda, porque novas mágicas vão surgindo. É. Ele conseguiria revelar também, né? Isso é algo que. que talvez é bom deixar ele quietinho lá pra deixar não, as mágicas verdade, trabalhar. Pra mim, tanto faz, porque é algo que não tem, não tem controle. Não dá para chegar e prender o cara que vai surgir outro Mr. M. Porque, ainda mais que, para mim, real, e eu falo mesmo, tá? Pode, pode botar isso. Tá? Os mágicos que fazem sucesso na internet é geralmente revelador a galera que revela. Por isso que eu quero mostrar e provar né, que eu sou um mágico que não vou precisar revelar nada. A não ser que eu queira vender, né? Uhum. Fazer um curso, né? um teletrabalho, uma, uma, um infoproduto, né? Uhum. Beleza, né? Mas realmente, os que bombam na internet é a galera que tá revelando. Então, o. Quando você tava no Rio, você ainda tá, tinha contato. Você morou em Manaus e no Rio porque você foi com os pais, com a família, ou porque você foi profissionalmente? Não, não, é, eu, Manaus foi. Eu nasci aqui em São Paulo, só que eu fui para Manaus por conta dos meus pais. Uhum. Né? Você tinha quantos anos mais ou menos? Nossa, criança, é. Né? Tá. Acho que eu fui com, não sei, não sei, não sei real, quatro, quatro anos. Você, então você passou a maior parte da sua infância, Sim, adolescência falando, lá, e é em Manaus? Meus pais trabalhavam na, na Samsung, né? Uhum. Meu pai trabalhou mais de. 20 anos lá, a Samsung. Aí uh, a gente resolveu vir para São Paulo, foi para Campinas. É, meu pai ficou cuidando da fábrica por lá também, né, pela Samsung. Depois a gente veio aqui para o e depois eu também resolvi ir para o Rio de Janeiro. O motivo de eu ter ido para Rio de Janeiro foi por causa de trabalho também. Eu tava cuidando uh, uma fábrica de tapioca, né, que abriu é uma empresa de tapioca né? com. Ah, não, não, nada relacionado à a mágica. A com a mágica tá. né? foi... Mas você continuava praticando? Nossa, não. Esse foi uma fase da minha vida que eu falei meu, vou desencanar de mágica e correr atrás de emprego de verdade, né? Tá. Porque eu já tava tipo muito saturado lá e tipo, uh, por conta do, do da competição que eu perdi e também. Essa Porque... competição foi um grande trauma, foi assim, Foi um então. grande impacto, é. Né? Você treinou muito pra ela e chegando lá não conseguiu uhum. executar. É, e também meus pais também me cobrando, tipo, meu, você ah. já tem 20, 24, 25 anos. Cidade vale tá. pra caramba, né? É, vai, tá. é uma, já era um emprego de verdade. Pô, <laughs> é. e a. E a minha ex? Ela, ela, é isso? Ela. Ela e os pais ela resolveram abrir uma, uma fábrica de tapioca, mas. Teve muito BO também, né? Lá no Aquela Rio de Janeiro, de, lá no Rio de Janeiro, naquela época quando teve a crise dos caminhoneiros. Sei. Meu Deus. E também depois a minha pior época de abrir empresa de, de alimentício, né? Uhum. Aí também veio a pandemia que né? Ah, então, você tava no Rio ainda então. Tava no Rio. Quando começou no começo a pandemia. Da pandemia eu já tava vindo para cá. Tá. Então foi muito ruim. Mas você foi saiu muito... do Rio já indo pra... vou voltar para São Paulo para ver o que que eu faço, é isso? Ou você é, já, tá não, pra eu eu já tava já voltando São Paulo? Eu já tava voltando para São Paulo, já meio que com outra cabeça. Tipo, meu, não quero mais trabalhar para ninguém. Eu vou viver do meu jeito. Tá. E já tava. Eu já tava meio que esqueletizando todo uh, o uh, meu novo padrão de vida. Né? Eu falei, pô, tô seis anos aqui, eu não vou voltar para casa dos meus pais, né? Aí eu já arrumei um lugar para ficar, né? Meu amigo ele fez vários. Uh, Kitnet, né? E a gente meio que fechou uma parceria, porque ele fez um preço bem bacana. Eu tenho a minha estrutura lá, hoje minha casa é meio que um mini estúdio para gravações de Corebro e tudo mais. Então, assim, eu falei, meu, vou viver, já que a gente vive só uma vez, uhum. vou viver fazendo algo que eu amo, né? Seja internet, seja chamando a atenção, fazendo mágica, seja falando sobre o nicho coreano, porque não necessariamente eu também só vou viver de mágica né minha meta é essa né viver de show business mas falar de tudo eu tive a impressão que você fala bem você tem uma pronúncia boa as poucas palavras hum. que você foi falando você teve uma pronúncia boa você ah, obrigado, fala bem obrigado. você você assiste Star King por exemplo Star King é um programa super antigo ou você só Nossa, eu, só eu assistiu adorava. por causa de mágica Não, eu assistia por causa dos meus pais né ah tá na época era o quê? DVD né uh -huh. DVD Isso. aqueles aparelhos coreanos tipo Netflix lá ah, o Gatunete pirataria. coreano é e assistia muito, porque tinha muito massa que ia lá que meu uhum. eu não ia direto. Eu ia, Onde eu tinha adorava, mágica mas... chamava a sua atenção. É. Daí também, programa de talento. Eu gostava muito de, de, de é, show coreano, né? Uhum. X-Men, era ta era Quando o, tá, o Pyong tá? fazia mágica no SBT, naquele, no intervalo do. Ele, ele fazia mágica no intervalo de um programa que era tipo American Idols, assim, ídolos, não era? Você lembra? Era tipo qual o seu talento, alguma coisa qual assim. Qual o seu talento? É. Você já conhecia ele Putz, eu tava nessa época já, tipo, apoiando ele. Ah. Uh, ele. A gente treinava junto na igreja e ele mostrava ver se tá, tá, tá legal. Pá, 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 pai. falei, meu, tá top. Ele é o um bom mágico. Top. Hoje, até hoje, eu considero ele um ótimo mágico, um dos melhores do Brasil. Te garanto. Ele é um dos melhores. Aquele, hoje ele tá com outros trabalhos, Sim, né, mas O nicho mas... dele agora é bem aprofundado em hipnose. O cara é um gênio. Ele foi para os Estados Unidos conseguiu um mestrado uhum. no YouTube. Nossa, tô fazendo um jabá de graça. Hein? No YouTube, ele é o melhor hipnólogo do uhum. mundo. E de hipnose, só ele. Assim, ele tipo, já te hipnotizou? De... Não. Já Não. tentaram. Já também. tentando, conseguiu conseguiu. É que você bugou ele. É. Aí, é, é, é bugado. Entendi. O, pra mim, eu, quando era mais novo, quando era criança, sempre assistia do Fantástico. Tinha uma parte que fazia os shows do David Copperfield. Aí eu lembro que uma mágica que me impressionou muito do David Copperfield foi a primeira vez que ele falou que ia voar. Porque aí ele, ele voava e aí passava os arcos por ele para mostrar hum. que não tinha nenhuma corda Nossa, segurando. Incrível. Você, você consegue imaginar como que foi feita essa meu, mágica? De louco. É, meu. É que quando ele viaja. Não, não, não precisa revelar, não, não tô eu não falando isso. Uh -huh, mas Quando ele viaja, ele leva o palco dele inteiro. É, O cara é louco. Mas, pra mim, o, o que mata assim, um Leigo, o, o conceito dele, ah, tem um capo, tem um fio, papo. Uh -huh. É quando os caras vêm com um acrílico de uma escada assim de, de vidro, uh -huh. bota em cima dele, ele começa a andar ao contrário, sabe? Começa a subir assim. Subir mas o quando você olha, você consegue ter uma. Não precisa falar como que é, mas você consegue ter uma ideia tipo, ah, então eu sei o que ele tá fazendo. Consigo. Ah, mas. É. Entendi. É, porque. Ah, deve são... ser muito legal é, isso. É legal, muito bacana. Mas aí é uma coisa do tipo assim: ah, ele consegue fazer porque ele tem dinheiro para fazer essa estrutura. Ou porque tem, realmente ele também teve a sacada criativa. Não, não, é uma. É, também é um conjunto de fatores. É, dinheiro também é. O que ele faz é algo bem que realmente precisa de uma, uma galera por trás do backstage uhum. que que bank não que bank não que que faça o, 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 os trabalhos né uh, da mesma forma que eu uso uma moeda para fazer alguns efeitos né eu Ele... posso usar pessoas uhum. né, para fazer determinados efeitos principalmente se efeito seja levitação seja né, coisas grandes né? é isso você consegue fazer então coisas pequenas levitar Consigo, eu só não trouxe os bagulhos. Aham, né? uhum, entendi. Ah, e, aí, e aí você consegue ter então imagem. É como se fosse uma equação, né? Então, se você consegue fazer levitar isso, então se eu ampliar, fazer algo maior, consigo ampliar cada vez mais, fazer levitar coisas maiores. A, a, basicamente, a fórmula da, é a mesma e você só vai aumentando o tamanho uhum, das coisas. Tem, tem, também. É. é que, ó, uma das categorias de mágica também é grandes ilusões, né? Então. Grandes ilusões é algo que... Aqueles efeitos de cortar a pessoa no meio. Sei. Fazer ela entrar numa porta e teleportar para outra porta. Uhum. É, fazer ela levitar no meio do palco e botar um lenço. Tipo, o lenço é, uau, é, essa, essas mágicas são tão impressionantes que aí você acha que, mano, não é possível. É combinado. É, é, é muito, sabe? Sabe quando a mágica é tão impressionante que você pensa assim, ah, não impressiona mais? Porque deve ter algum um truque muito... Que nem, por exemplo, um dos machos que eu gostava muito, eu ainda gosto, assim, na verdade, nem sei se dá pra falar que ele é mágico hoje, o David Blaine. ele é ótimo. Então, mas é incrível. Ele, ele fazia uma mágica no meio da. Eu gostava dele porque os vídeos dele eram no meio da rua, né? Então você pensa, é, não tem tanto cenário no hum. começo, né? Quando ele começou a fazer sucesso aqui no Brasil pelo Fantástico também. Sim. Aí ele fazia uma que ele levitava, né? Que ele levantava os pés assim e parecia que ele estava levitando. Aí eu achei algum vídeo na internet que meio que explicava entre aspas como que fazia. Que você ficava na ponta de um pé e o outro pé você o outro pé você meio que cobria para fingir que estava ah, levitando. Aí eu, até, eu ficava tentando mostrar para os meus amigos que eu tava conseguindo fazer aquilo e uhum. ninguém nunca nunca apoiou a minha carreira de mágico nessa época. Só que aí o David Bale, ele começou a estar numa pilha de fazer aquelas mágicas de amarrar, botar dentro de uma água e ficar várias horas. Ah, então. Essa Por mágica eu já não acho tão, tão assim é... impressionante sim, ou legal. É, Mas, Roudini, assim, é meio rudine né? É, Roudini, é. Uhum. é É, isso aí é algo que particularmente. Eu acho que o David ben, ele é um dos ícones da mágica, porque ele é um dos únicos que fazem efeitos de testar o limite até o, li é, o limite do corpo, até onde o corpo humano consegue. Sabe, é, você pode explorar ele. Ele realmente ficou no Arrisca. gelo várias horas. Isso, ou Cara, isso ou faz parte da mágica, olha, já é Só isso. pra ter uma noção, ele não ele tá no Guinness Book não como o mágico, né, como melhor mágico, mas ele tá lá por ter ficado, acho que. Acho que 15 minutos, 12 minutos embaixo d'água. Exato, é. Ele tá no Guinness Book. Mas e... isso não é a mágica? Não foi um truque? Cara, ele ficou realmente então, qualquer, nesse tempo Ou é... ele enganou o pessoal do Guinness? Não, não, não. Foi, foi na raça. Tem técnicas pra isso, né? Uh, assim como tem técnicas de. Meu, ele é, ele é louco. Só ele faz. Ele, tem... ele apareceu no programa do Jimmy Fallon que, de alguma forma, ele consegue separar o compartimento aqui do, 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 do corpo, né? Que você bebe água, mas você armazena essa água num outro canto. Não vai direto pro tá. estômago, né? E ele consegue pegar aquela água. É... Armazenar e cuspir quando ele quiser aquela água. Ou seja, ele aproveitou desse recurso. Ele botou um sapo dentro do corpo dele e armazenou dentro dele. E ele trazia o sapo de volta quando ele queria. Um sapo? Sapo vivo. Coisa de louco. Ele engolia um sapo vivo. É. Então, assim, tem. Sim. E tem aí ele deixava bagulho. leite, aí de repente ele soltava o sapo pela é, boca? Quando ele quiser. Ele e ele, ele, ele trazia de volta, colocava de volta. Então, é, ele é um dos únicos. Mano, pra mim ele é uma referência que. É, você pode e, tentar aí, ser. Que nele. Aí, então, aí a mágica seria do tipo assim, ele entra na apresentação, só que com o sapo já engolido. E aí, Não. de repente, ele vai fazer das coisas e é. ele sai o um sapo da boca dele. Eu, esse lance do, do que é mágica é algo assim que. No momento que você consegue deixar a, a pessoa bugada, uhum. sabe? Por isso que eu gosto, de, por isso que eu adotei esse nome, chorar bugado. É, dar uma, uma, uma confusão mental. É, você vê que a pessoa, cara, isso aqui foi intrigante, isso aqui foi tá. estranho. Já é uma mágica para ela. Sim, entendi. Aí que a pessoa ela define que, meu, você é mágico mesmo. Aí que ela define você como artista, como mágico dos junistas. Então, lógico, tem tudo. Ele não simplesmente só faz isso, ele conta uma história, e papapá, tá, e tá. chega assim, tipo, uhum. ah, você sabia que há 5 mil anos, papapá, blá, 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 é, antigamente os humanos usavam. É, o corpo como se fosse um aquário natural, não blá, blá. Nossa, tô com refluxo. Então, ele tem tudo uma imersão, tudo um. Ele começa a guiar você, né? Isso funciona pra tudo. Né? Tem tudo uma história. Não adianta eu chegar só. Olha essa moeda, pá, sumiu. O cara vai falar, nossa, que rápido. Mas quando você chega com um elemento, com uma história. É, pra deixar... é que nem filme, né? Você vai, vai criando clima, vai criando isso. suspense. Clímax, uma. Tipo, quando ah. tipo, você falou agora eu tô com refluxo, você não vai tirar um sapo da sua boca, não, né? Não, não, não. não. <risos> Fica <risos> aí, tá? Fica bem. Cara, cara, eu tô, tô tentando conversar. Aqui. Então. Mais ou menos isso, é você, tipo, tudo, sabe? Um, eletrificar a mente do cara, deixar, tipo, lá no final. Pá, Caraca, como assim? Milagre. Entendi. É uma coisa a pessoa chegar e falar: ah, isso aqui é mágico. Outra coisa, a pessoa fala, nossa, você foi rápido. Então é muito isso, sabe? É. é, um, é... Quais são os seus mágicos referência, então? Assim, já que eu, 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 eu citei o David Blair, o David Coprofit, que são os que eu lembro. Uhum. O Oriental Magic Show, principalmente pela questão da representatividade asiática. Sérgio, são muitos, são muitos. Mas, é. assim, no... vamos lá, vamos começar, então, primeiro pela... pelo tipo de mágica que você gosta de apresentar. Olha. Mágicas, Acho que tem que a gente levantou um pouco passa. o microfone agora. Isso. Isso. Boas. Os mágicos que eu gosto, hoje, tipo, eu falo, tipo, meu, adoro, assim, de graça. É... Só são os David, né? É... Um que é um que se chama David Williamson, ele é americano. Adoro mágicas assim de close up, que você pega as coisas assim do objeto instantâneo, tem toque, sabe? A pessoa sente. A pessoa... Além de ver a mágica, ela sente, sabe? Então ele é uma referência muito grande minha. Uh, é, ele é engraçado, bem comediante. E você acha as coisas dele no YouTube para poder assistir, assim? Ou, ou é, é só apresentação? Não, só ver a apresentação dele. Tá. David Stone, ele é francês e ele é incrível. Vocês que são mágicos aí, vocês que querem ser mágicos e querem uma referência para aprender. É... Procura David Stone, cara, é massa, ele é E ele é de engraçado. que categoria de mágica? close -up também, mágica assim de perto. Tá. Então essas mágicas de perto, né, que é o close-up, David Stone, David Williams. Pra mim é a melhor referência, assim, para mágicas de proximidade. Uh -huh. Tudo que é elemento, seja é, dinheiro, é, anel, moeda, baralho, objeto assim do dia-a-dia, dia elástico, é, celular, é, é, caderno, sabe? Tá. Uma, um leque de, de é, efeitos que você mesmo começa depois a, a se inspirar e inventar né? na base. A, disso. Aquelas mágicas que eu escrevo um negócio no papel, aí o papel some, aí de repente ele corta o, o, quebra um ovo e esse papel sai dentro do ovo. É, esse isso tipo de mágica? Ah, entendi. Adoro. É, realmente é, é, é tão é Isso entra naquela categoria de que é tão impressionante. Que do tipo, ah, deve ser alguma estrutura muito grande por trás, não deve ser realmente só habilidade de mãos é. contar coisas. Tem o... Outro mágico que eu gosto muito, né? Ele é da nossa faixa de idade, né? Chamado Shin Lim. Inclusive, ele foi no evento de Osasco, em de Osasco, né? Mágico em Osso. Como é que ele chama? Shin Lim. Ele ganhou American Got Talent, ganhou FISM, Mundial, e hoje ele tá fazendo um espetáculo em Las Vegas, e tá bem pra caramba. E ele tá aqui no Brasil? Não, não. Ah, ele tá. é americano. Ah, tá. Mas a gente... Ele veio pra cá. Foi humilde. É, meu, deu um workshop. A gente saiu pra beber. Trocou ideia. O jogou O workshop ele mostra como faz a mágica? Ou? É, a gente faz uma seita, assim. Entre a gente. Entendi. Um, um, um mágico conta um pouco da sua mágica Isso, pro outro. a gente compartilha ideias, né? Entendi. Então, meu... E até hoje eu uso muita coisa dele. Inclusive, eu citei ele especificamente pra fechar um, um assunto, né? Anterior... Ele é um dos mágicos que. É, se não fosse pela revelação, ele não estaria onde ele está agora. Ele fala aqui, meu, eu aprendi as coisas tudo pelo YouTube no começo. Ah, então tá. assim. Tanto faz para mim, sabe? A pessoa que vai revelar ou não vai. É, é como você falou. É, sempre vai ter mágicas novas. Acaba... Mano, a gente tá conversando, o cara deve ter uns 100 mágicos já tá inventando um efeito agora. Uhum. Então sempre vai ter coisas novas. E o Xin Lim. Se não fosse pela revelação, querendo ou não, ele não estaria onde ele tá agora. Ele é coreano ou não? Não, ele é chinês. Ah, chinês. Mas depois procura. Uhum. O, cara, o cara é um mito. Ele ganhou, ele é, mano. Acho que ele ganhou não só o Americano Talent, ele ganhou, acho que é, ganhou um programa chamado Fuas, que é dois mágicos assim bem poderosos, você tem que enganar eles. Tá. Então, o cara é top. É e outro que me inspira. Você acha que Tá, uma coisa honesta, entre aspas, é você estar tá numa apresentação de mágica, o cara faz uma mágica e você sabe que você está dentro de um pacote que é mágica. Uhum. Eu acredito que deve ter várias pessoas que têm essas habilidades de ilusionismo e fazem elas, mas não deixando claro que é um show de mágica, mas para fazer um outro truque, para vender uma outra coisa. Pra... Não entendi, não entendi. Por exemplo, uma coisa assim, eu pago o ingresso, eu tô num show de mágica, uhum. então eu sei que o que está acontecendo lá é uma mágica. Uhum. Então. Por mais que o cara consiga fazer coisas que vão é, enganar meus olhos, uhum. eu, sei que eu, eu, eu sei que eu estou lá para isso. Existem pessoas que sabem fazer mágica e usam a mágica, só que sem falar que é mágica, para tentar vender outras coisas, tentar, por exemplo. Que nem você. Na, na igreja, tudo bem, eram, eram pessoas que estavam usando a linguagem da mágica para fazer uma pregação, por uhum. exemplo. né? Ah, um exemplo, aqueles caras no, no centro de São Paulo que pega as bolinhas. E pra te enganar, pra ah, que você tenta. Te, é, isso daí, isso daí é. Vem da mágica, não Assim. Só, é que uma das o, artes, né? só que o cara, na verdade, ele tá querendo te tapear, achando que você vai achar o de tabolinha lá dos copinhos, né? E você sempre é enganado. E tem até uma. É uma equipe, né? Tem um cara que finge que também tá jogando pra perder. É, não que é só depois, um cara sozinho, o cara né? né? Poder é. Apostar lá. Então, por exemplo, isso daí. Mas isso ele é. O truque dele lá que ele faz pra enganar para o golpe né? mas vamos falar que é um truque o golpe que ele dá uhum. lá no, no cara na rua o, os conceitos ele aprendeu da, do ilusionismo é. inclusive David Williamson, ele foi um dos pioneiros desse efeito cap'n balls né a bolinha e o copo né? do uhum. bilhete. assim e você, e você já viu mágica sendo usada em outras coisas por exemplo Entendeu nesse é, sentido depende da, da abordagem é que a gente tem uma, um código de honra, vamos dizer, uma ética, né? Tá. De mágicos, né? Uhum. Inclusive, se quebra, tem uns sindicatos mágicos que eles vão lá e prendem e você some do mundo. <laughs> você tira a sua varinha. É, aí você. Se você, é, você deve estar se perguntando, mas ué, como é que eles sabem que você está revelando, fazendo coisas erradas? Eu sei, eles são mágicos. <risos> <risos> Mentira. Piada ruim. Então, Não, mas assim. <laughs> Ah, vai vai de. Ah, quando eu falo de ética, né? A primeira, a primeira regra é. Tanto faz se o cara vai cumprir ou não, mas. Ah, uma das coisas que eu aprendi, claro, é você não revelar o truque. Esse é o primeiro tá. segredo. Quer dizer, primeiro código. Segundo, é você. É, qual é o segundo? <laughs> ah, sim, sim, lembrei. Você nunca mostrar o mesmo efeito duas vezes. Ah, você não pode numa apresentação. Oh, quero ouvir. É. você não pode fazer Isso de novo. Isso é um novo. lance que fica o critério do mágico também. Whatever, tá. Né? Mas é, faz sentido porque Sim. uma vez que você vê aquilo lá, se fica na sua mente se comendo ali, tipo aquilo lá é mágico. Na segunda já é tipo ah entendi. Então uhum. é mais pra, por esse sentido também. O terceiro é você respeitar. Quer dizer, para mim, né? Não sei se você se tiver um mágico, mas para mim Terceiro é, tipo, se você vê um mágico atuando, você não desrespeitar ele. Tipo, ah, então ele fez isso e aquilo. Ah, tá, ligado? tá, entendi. Ah. Tô ligado ali. É, ah, tô vendo a sua mão ele ali, tá ó. Tá isso, ó. <laughs> Pode ser, assim, ó. Você viu? Você viu? Tá. Sabe, coisa. Lá. Sim. É um código é, de ouro um código que tu é, na, né? na verdade, isso é bom senso. De mágico. É, é de né? tudo, na né? é, é, verdade. De qualquer de lugar. Tudo, lugar né? é. tipo, o cara tá querendo ser palhaço, apare... querendo aparecer mais tá. do que o mágico. Então, enfim, nada contra palhaço. <laughs> É, e ou seja tudo vai de bom senso mesmo né se o cara tá fazendo aquilo seja para promover um produto seja para é, entregar a palavra de Deus ou seja para ganhar dinheiro ou, ou fica o critério dela tem um tem um bagulho que diz ah é proibido fazer e você vai você vai ser preso vai direto para ascaã e vai morrer lá pelos dementadores dá, dá para <laughs> falar que dá para falar que é mágica também aqueles truques do tipo assim ah, pense em o um número é, é, que nem antes de vir para cá eu acabei por eu te tive por isso hoje inclusive eu vi um vídeo que eu achei tão era inclusive foi numa entrevista de um podcast uhum. e eu não sei se os cara é mágico porque foi só, eu só vi o corte né Aí eu até fiz com o operador David que é que opera aqui nossas câmeras microfone que era do tipo ah, penso o número de 1 a 50 é, tá, mas deite esses números de um esquerda que você pensou, tem que ser dois dígitos. Aí depois. Não, aí vai, vai, vai. Aí filtrando, vai cortando, as ideias, é. vai filtrando Isso também é mágica? Aí depois chega uma carta, né? Não, não, chega a certo número. A certo número, aí é a carta da pessoa. Ah, é que, é que, que, que da hora não tinha a carta. Ele tava só ah, falando, entendi, entendeu? Entendi. Ah, sim, sim. Não, sim, com certeza. Isso aí é. Isso é mágica? da categoria de mentalismo. Ment ah, mentalismo, mentalismo que chama. É, tipo, qualquer número de previsão ó, Vocês viram que tem essa caixa aqui com cadeado? Cadeado, tem um, um envelope com uma certa informação, pá. Aham. Um jurado X fala, fala um número. Sei lá, jurado Y fala fala uma cidade, papapá e assim por diante, aí desce a caixa. Isso. Calma aí, sapo, não sai daí. <laughs> tá todas as informações, né? Então isso uhum. é uma categoria de uma, é, de mentalismo. mentalismo. Isso é. é uma categoria de mágica. É. Tem gente que fala que hipnose tá nessa categoria, mas já não, assim, fica o o critério muito no ponto de vista do leigo. Se o leigo, ele vê, nossa, que foi mágico. Então é mágica. Né? Eu, eu morei fora uma época e no, no canal de televisão lá na Inglaterra que eu assistia, todo domingo à noite tinha um programa do Darren Brown. Adoro ele. Brown. Ele, ele é o quê? Metalista? Não, ele, ele é mágico. É mágico, tudo? Tudo. Nossa, assim, é tudo. muito impressionante. É coisa é, fof, é coisa do diabo. Não é mágica, é coisa Não, do cerelo. diabo. Eu, e eu tenho muita. Eu tenho alguns conteúdos dele, meu... Muito bom... E a galera fala que... Quando vai no show dele, meu... Sai assim, tipo... Sai uma experiência de, meu... Ele, que, mas ele é mistura fada. um pouco, às vezes... Tanto ah, que... Ele, é, ele gosta de fazer coisas bem sinistras mesmo... É, vodu É, tipo... Jogo do copo, por é. exemplo, sabe? De, teve uma... Teve uma um, assim... Um, eu, vou, eu vou contar um exemplo que é mais light... Uhum. Que ele pediu pra... Um cara que é especialista... Em gôndolas de supermercado, assim, né? Ele que fala que quando você entra tá no mercado, primeiro tem que ter doce, aí depois você entra para produto de g. Ele que coloca as coisas, né? Aí o Darren Ball chegou, chamou um, um, um desses caras ele falou assim: Ó, oh, aqui está um supermercado padrão, inclusive foi você que posicionou a ordem dos produtos nesse supermercado, pega um carrinho, anda à vontade, como você quiser aqui nesse mercado. Só que aí você pega um produto e volta para cá. Uhum. Aí mostrou o vídeo ele andando, dando aí a câmera por cima, né? Então tem as gôndolas, parece um labirinto, né? Dava uhum. pra ver o caminho que ele tava fazendo, assim, no, na, entre as gôndolas. Pegou um produto, pegou acho que um vinagre e voltou pro, pro caminho. Aí ele falou assim: é, eu sab... é, no seu carrinho tem um envelope aí que tá desde o começo. Pega esse envelope. Ele pegou, olha o que tá escrito aí dentro. Ele pegou vinagre. E o cara olhou assim: como você sabia que eu ia pegar vinagre? Eu que tenho que manipular as pessoas pra onde tá as coisas. Como que você sabia? Ele, não, óbvio, não revela. Mas ele fala assim, e olha atrás do envelope, né? Aí quando mostra atrás do envelope, tem um desenho tipo um quadrado assim, não sei o quê. E aí depois mostra o replay do cara, do cara andando dentro do mercado por cima. O caminho que ele fez no mercado era exatamente o traçado do, do envelope que ele fez, assim. É, então. Ele, eu, eu ele induziu o cara ele... a fazer isso. Depende. Né? Ah, é. Hoje os números de mentalismo tá muito é. sinistro. Ah, tá? uh, David, tranca a porta é lá. A gente não muito... vai deixar ele de sair hoje até ele contar com coisas. É muito. Coisas. Meu, dependendo, é muito livre-arbítrio até. Hoje tá uns números bem absurdos. Mas assim, porque o envelope já tava todo traçado do caminho que o cara fez, entendeu? Uhum. Aí eu, tipo, imaginei, ah, o cara olhou aquilo e nem percebeu que ele acabou virando à esquerda. Ele seguiu um mapa ali, entendeu? Aí um outro, é. ele, ele pegou dois publicitários. Aham. Uhum. Que moram em dois pontos da cidade diferente. Aí ele falou assim: Ó, oh, eu vou chamar vocês pra vir para uma reunião, para vocês fazerem uma campanha para mim. Aí ele mandou um táxi. Aí os, um táxi pegou cada publicitário da sua casa. Aí chegou até o escritório. Eles falaram, aí eles falaram assim: Ó, oh, eu preciso que vocês façam uma, um anúncio de um cemitério de animais. Aí os dois começaram a fazer, né? Tipo, sem assim, um falar com o outro. Hum. Os dois fizeram um anúncio. De cemitério de animais, onde era um urso com asinha, com auréola, tipo, um cemitério feliz, não sei o quê. Muito parecido. E o Derubra mostrou o dele, já todo digitalizado no computador. Aí os caras, meu, como é que ficou tão igual? Aí, desse caso, ele mostrou que no caminho do táxi até lá, eles passaram por um outdoor de urso, passou por um não sei o que de anjo. Ele é, foi mostrando. Tipo, ele foi most... induzindo. Mostrando que todas as mensagens têm um motivo subliminar, seja uhum. subliminar. Entende, seja... entende. Não, ele é. Eu não vi isso. Esse... É, Depois eu mando pra você. E aí o mais. O que eu falo assim: esse cara, ele tem que alguém tem que parar ele, porque ele tá passando dos limites agora <laughs> da, da ética. É, uma, uma família é... mandou. É, uma família mandou uma carta pra ele falando que a minha filha um dia vai morrer, porque ela não para de fa dirigir fazendo outras coisas. Ela come, ela se maqueia, tudo dirigindo. Aí o, o Darren Brown fez uma hipnose. Olha assim, como que é o um negócio? Eles... Uhum. Ele, ele foi um dos primeiros vídeos de hipnose que eu vi. Ah, esse, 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 você assistiu Assisti, esse? Ele... E não, t... esse aí eu acho que eu não tô lembrado. Ah, né? É assim, eles mandaram uma, um prêmio pra menina pra fazer massagem, spa. Então ela foi pra um lugar, ela ficou deitada. Aí, sabe quando eu põe um monte de creme no rosto? Só que aquele creme que estavam passando nela para fazer o molde da cara dela. Uhum. Uma máscara, pra poder fazer uma máscara com a cara dela. Uhum. Aí ela ganhou o prêmio, voltou para casa. Aí no dia seguinte ela tá dirigindo indo pro trabalho. Aí o Darren Brown liga pra ela. Você tá dirigindo? Eu tô. Encosta o carro rapidinho, que eu preciso falar um negócio importante para você. Não quero que você dirija é, comigo no telefone. Ela encosta o carro, aí ele hipnotiza ela pelo telefone e ela... Aí ela entra em transe. Aí no que ela tá em transe, vai uma equipe assim, pega o... tem o mesmo carro igual dela, batido, aí simula um acidente, aí ela tá em transe, aí tira ela, deixa ela de pé no meio do acidente, e, aí, e a hipnose que ele faz nela, ela não pode mais se mexer. Aí quando acorda ela, ela, ela não consegue se mexer, mas ela tá vendo toda a cena lá do, do acidente. E aí, sai um cara assim do, do outro carro que bateu. Meu Deus, meu Deus, o que aconteceu? Aí ele começa a ficar louco. Aí chega, chega uma ambulância, não sei o quê. E a mina toda hora falando assim: gente, eu tô aqui, eu tô aqui, o que tá acontecendo? Todo mundo finge que ela é um fantasma, né? Não, não tá ouvindo ela. Aí dentro do carro. Que é o Sosa do carro dela abatido, hum. tira uma menina que tá usando a máscara do rosto dela como se ela tivesse morta. Caramba. E aí a menina fica em choque, como se ela tivesse morrido. Tipo, eu tô vendo o meu corpo saindo. É uma baita de um roteiro. Aí eu pensei, mano, se isso for combinado, é muita sacanagem <laughs> com o telespectador. E se não for. Eu prefiro que seja não sacanagem é, com o telespectador. É. Mesmo se for. Não, mas é um muito encanto, mais sacanagem não? com a menina, né? Coitada. <laughs> isso que você... Imagina, você você tá vendo seu, <laughs> não, não, a não. sua morte. Não, mas geralmente é muito mais pro espectador. <laughs> pro espectador. Não, então, mas assim, se for verdade que ele conseguiu hipnotizar ela a esse ponto, é muito... Imagina o trauma que vai ficar na cabeça é, da menina. Tem aquele vídeo lá da, da criança, porque quando, mano, quando você faz com criança, é pior ainda, porque criança... Por que que tem? Eu não conheci Tudo depende... Do, é se você traumatiza uma criança, isso ah, afeta tá, o adulto, né? Ah, tem um efe... É, você virou mágico. <laughs> Tem um, um vídeo, você vai ver. Você deve achar que os caras, eles fazem tudo um planejado, né? Entre a família, assim. Uhum. Ah, eu vou fazer você ficar invisível. Bota um pano na cabeça dele e... vá. Aí todo mundo começa a gritar, todo mundo combinado. Ah, Ué, caramba. A criança sumiu. Como assim? A criança sumiu e pá. Aí tipo, ah, para de zoar. criança. <laughs> Já deu, né? Vocês estão me enganando. Nossa, vocês estão vendo. Aí, meu, levanta o copo. Aí ele levanta. Meu, o copo eu levitando, meu Deus. Então tudo. Um cenário, tipo, a criança começa a acreditar, meu, eu tô invisível, vamos tirar uma foto, vem cá, vem cá, senta aqui. Aí eles tiraram uma foto antes, né, alguém assim, tipo, sem, sem, sem ninguém aqui, né, e Entendi. depois mostra, pra, pra, mostra pro moleque. Ah, isso é sacanagem. Aí foi, aí foi a âncora dele, tipo, acreditar que ele realmente tá invisível, invisível. E ele começou a chorar, começou a ficar em choque. Meu Deus, mas é, é tão bom a reação, cara. É, é, é bom entretenimento, não faço, mas. não faço isso. Não com faço com crianças, é. é. Entendi. Meu Deus. Ah, mas assim. É, eu acho que todo mundo tem o seu diferencial, né? Principalmente em aspecto de mágica. Meu, o Darren Brown em específico, eu acho ele completo. Ele tem. Eu não um... sabia que ele fazia outras mágicas também. Eu achava que ele fosse só meio que assim. É, o foco dele é mais realmente mentalismo, né? Uhum. Coisa que trabalha com a mente, né? Mas eu já vi outros vídeos de pickpocketing dele, inclusive. É uma das categorias, né? De você tirar as coisas do objeto. Né? Por isso que eu falo que não tem essa, esse lance de. De ética, cada um faz o que quiser com a sua habilidade, né? Meu, é, esses dias eu tava no, no baile do Fofo, né? Que é lá, um programa. Ele é um cara que trabalha para a Eliana, uhum. é né? um dos apresentadores da Eliana. Aí foi vários famosos, né? Foi o último vídeo que eu lancei, né? No, no Instagram, do. Que eu peguei. É que um fanqueiro, né? Ah, eu, eu vi esse vídeo. Um funkeiro, uhum. Que eu tirei o, o celular dele, do bolso dele. Tipo. Uhum. Meu, você tem que ser muito ousado pra tirar as coisas do bolso do cara e ele não entendeu? Que isso? Entendi. Faz parte Parece da brincadeira. Que tá me roubando. É? Você tá me tirando? Então, tipo, meu, dependendo, eu posso ter um, um, uma marca roxa, assim, bem no meu. No olho. <laughs> Ainda mais então... aquelas marchas que simulam que você quebrou o celular do cara também. Não tem tempo é... que tem umas coisas bem assim também, né? Então, então, assim, tipo, tem que ser usado. Eu acho que isso que cria a sua. Isso que faz você ser o seu, é, o seu diferencial, né? É você criar uma sequência assim bem ousada, seja para ganhar dinheiro e mostrar que, caraca, faturei 500 conto. Tipo, nosso que ousado, né? Realmente o cara ganha dinheiro com convilhetes com né? Mas no fim eu acabo devolvendo. Ah, entendi, mas é legal. Quem é que faz isso hoje em dia? Quem faz isso? Uhum. Isso é coisa de, tipo, é, antigamente, né? Então, é, mano, David Blaine, esse lance do sapo, só ele faz aquilo. Por mais que tipo, a pessoa chega. Que quero pessoal... ver o ele me ensina a fazer isso, né? É. Ah, tipo, ah, mas é fácil, faz isso. Então faz você, quero ver. Não faz, entende? Então, quando você tem alguma habilidade, isso independente é da mágica ou de outros nichos, única. Quando você tem uma habilidade ali, meu, abusa, aproveita, que você vai ser conhecido. Meu, sabe aquele mágico que tira o sapo da garganta? Sabe? Mano, esse cara é trombadinho, hein? <laughs> oh, faz uma mágica pra ele. O cara engoliu o sapo. Pô, aquilo fica <laughs> pra sempre. O cara fica ali, tipo, meu... Vai lembrar de você para sempre. E, e mágica é o legal que é universal, né? Não precisa tradução, né? Ou, não. É, tirando o mentalista, assim, que, obviamente, que precisa conversar hum. com a pessoa. Mas mágica, praticamente... Eu, eu, eu nem lembro da voz de Copperfield. Nem sei se ele fala, por exemplo. Por, é, se o cara, de repente, tem uma voz fina... Não sei se nunca... não fala nada. Exato, né? Só não precisava, aí. é. Tá, tá, tá. O legal da é, mágica assim, é isso sim. também, né? Até pro, pro inglês, tipo os vídeos que eu vejo é tudo vídeo assim vídeo cassete né então você eu aprendo informações assim e eu aplico as mesmas falas que eles falam né no, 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 quando eu vou fazer mágico para um gringo então é mesmas palavras mesmo então é fácil apresentar para outras línguas né e realmente às vezes nem precisa só mímica tipo, tenho tem uns comediantes japoneses que, que... Ah, é... oh, oh. Ah, caraca, eu esqueci o nome deles. É que eles, eles, eles pegam a mochila que finge que ela parou no meu. ar também. Um amigo meu, é, é, eles fazem muito show de rua, né? Uhum. E aquela mala tem muita coisa. Eles ficam, tipo, coisa de 4 horas na rua fazendo. Ah, Ele viu é. lá em Paris, né? E Ah, esqueci o nome deles. Jogou alguma coisa. Esse cara, os caras ficam horas lá. E só mímica. Tipo, e, e dá pra falar que existe uma escola brasileira de mágica e uma escola coreana de mágica, por exemplo? Tipo, essa mágica é pegada coreana. Mágica. Essa mágica é pegada brasileira. Não, eu esqueci de falar sobre esse tópico. Os mágicos, coreanos, são ícones. Ah, é? São referências. A maior parte do FISM, que é o Mundial, é sempre coreano que ganha. Ah, pelo é? menos, não, não agora não, agora também é direto, primeiro, segundo, terceiro é coreano, é pelo menos 2012 e os coreanos são bons 2008. de alguma categoria específica, assim? Manipulação. manipulação é, mágica geral mano, geral, tudo, comédia também, eles ah, são é? muito bons então... e na Coreia dá pra ganhar dinheiro como mágico, então? inclusive, Coreia é um dos únicos lugares do mundo, Eu não sei hoje, né mas, na época tinha faculdade mágica, faculdade de mágica faculdade de mágica esses dias eu. Esses dias não. Esse ano, lá no Ceará, em Fortaleza, teve o Flasoma, né? É, foi o, o América Latina. É o um, é um festival de, É o um concurso de mágica da América Latina. Isso. Quem não é mágico pode assistir? Pode, dependendo, pode. pode. O teatro tá aberto pra, pra espectadores, né? Aí o. Foi lá um dos professores dessa faculdade, dessa universidade. O em cara É, ano. Ele é. Uh, se chama Timin. I né? Nossa, ele é veterano dos veteranos. Ele deu aula pro Tianu, pro young -Yor, tudo alunos. E os mágicos que ganharam Mundial, todos eles. Uh, tipo, chegaram onde estavam por causa dele. Entendi. É uma então, lenda viva da mágica. Lenda viva. O cara é lenda viva. O cara podia ser meu pai, eu acho. E mas você descobriu, depois que você começou a gostar de mágica, que você descobriu depois que, na, que a Coreia é uma referência em mágica? Ou você já, logo no Não, começo, já, eu já sabia, sabia? Já sabia. Entendi. Já sabia. O oh, Tchionu já ganhou o Mundial, já ganhou. Ele é conhecido. E Angyor um, e um também. Angyor um foi um dos primeiros a manipular. Manipulação, né? Mais ousado, mais assassino, sabe? Um número mais, tipo, pá, pá, tá. Um efeito atrás do outro, assim, bem forte. Uh, aí depois vieram outros coreanos, né? Aí eles quebraram um tabu, tipo. Os mágicos faziam tudo rápido, pá, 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 pá. Eles faziam, tipo, bem devagar, e um, um efeito atrás do outro. Tá, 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 um efeito ah, atrás do outro. Porque você acha que você consegue pessoa, enganar porque você manipula muito rápido as suas mãos, é, mas na verdade eles fizeram. Quebrando o tabu mesmo. devagar o tipo, pessoal acha que mágica é você ser rápido, mas. Mais sabe rápido qual que olhos. é o maior tabu nisso daí? É coreano não sendo pali pali. Acho que esse é o maior né? tabu que tem. Mais é mais impressionante aí, incrível, né? É. eles estão meio que. <laughs> Não é contradizendo, uhum. tipo, que é, eles são, no, né? O problema não é fazer mágica devagar. O problema é coreano uhum. sendo devagar. É, ansiedade <laughs> ali, meu Deus. É. Tá difícil aqui. Acho que na Coreia é. é mais impressionante ainda por causa disso. É, então, meu. É coisa de louco, coisa de louco. Cara, é legal, então, você gostar de uma área e saber que as, as referências aí é do, do, da, do seu próprio país jurídico, né? da Coreia. Sim. Muitas referências. De, e até aqui no Brasil, que dei você falou que o Pyongyang é um baita do mágico também, né? Uhum. Então... É... Ah, o Pyongyang, ele ganhou... O Silvio Santos, o programa do Silvio Santos, através de um de um número, né, do Hansori. Hans ele apareceu no Staquinho, né? Fez o um número de CD, meu, quando ele apareceu, foi revolucionário. Só ele fazia CD. Número de efeito de CD, tá, tá, tá. Antigamente todo mundo carta, ele uh -huh. CD, tá, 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 tá. Porque então... o CD é muito ma maior pra manipular, mais difícil também. É, e era conceito diferente, uh -huh. era um lance diferente. Hoje CD, ninguém, né? É, é. Mas na época era incrível, né? E o Pyong. Ele meu, replicou essa mágica. Replicou, é... Aprendeu só. No olhando... No YouTube, isso daí? Ele, ele fez aonde essa mágica? Não, ele fez no Silvio Santos. Ah, no Silvio é, Santos. E ganhou. Então, assim, é. A gente sempre usou os coreanos com referência. mostrar o diferencial. A gente, né? Copiava, né? Inspirava é. algumas coisas, pegava uhum. ali, oh, isso aqui é legal, ó, vamos fazer assim. Então a gente fazia, então. E as pessoas se impressionavam, né? Entendi. isso aí trouxe alguma coisa pra gente ver aí? A... Trouxe a possibilidade? Eu... Vamos mostrar alguma trouxe, coisa trouxe. lá? Vou mostrar uma coisa bem. Agora é a hora do sapo sair, então. É, é, é. <laughs> vai ser mágica de manipulação, vai ser de manipulação, ou é melhor vamos deixar para depois, vamos descobrir então o que que é. Você oh. ah, ah, quer que jogue qual agora? tanto Só faz. Qual, qual, qual. Só aqui pega é. você de frente, é. tá. Você? Tá. Se quiser vir mais pro meio... Ah, acho que não tô... tá pegando bem assim, né? Tá bom? Ah, quer que tá tire bom? a caneca? Do lado? Beleza. Tá. É... Pode, pode começar? Pode, pode. Vou mostrar aqui... Já viu? Eu gosto de mágica com baralho. Sim. Então, no caso, eu vou... É... Fazer assim, tipo, eu vou... Baralho, várias cartas. Tá. <laughs> eu só vou tirar os coringas, né? Porque eu não Uhum. É... Trigante, né? Como é que. Tem uma caixinha de baralho muito menor que o baralho aqui. Só pra quem tá só ouvindo pra eu poder. Eu vou narr... tentar narrar mágica agora. No caso, ó, várias cartas diferentes, né? Ó, é. ele arregaçou as mangas, ele tá só embaralhando. Várias cartas, né? Uhum. Uh, é o seguinte. Eu vou passar as cartas desse jeito como eu fiz agora. E você vai falar para onde você quiser. Tá. tá? Para. Opa, de novo. 13. Para. Que? quê? Uhum. É, memoriza? Tá. Tá bom? Memorizei. E? Ok. Nada muito. estranho. Habilidade, né? Fala pra mim. Calma aí, um gesto mágico. Ainda não. Essa carta aqui tá por coincidência aqui embaixo? Não. Tá na. Tá, né? Ela tava aqui esse tempo todo, né? Ah. Sim? A por minha coisa... carta? Se eu não, essa não, não, não. Carta. Essa carta. Ah, essa sim. Carta, sim. Dois pontos. Um positivo e um negativo, tá? Positivo é que. A sua carta foi um número. Tá. Um número é E o negativo é que não foi preta. Não. Olha pra mim rapidão. É isso, beleza. E foi um 7. Calma aí, calma aí. Tá ficando intrigante. Melhor ainda. Foi, foi. Eu vou pegar aqui imaginação, porque a mágica se trata muito de imaginação. Vou pegar sua carta. E. Saiu algum lugar, não sei. Na caneca. Fala aí. pra mim. Fala pra mim, vê se sua carta. É, se, se passar sua carta, você fala para, tá? Tá. Não, não, não tá mais aí. Não tá, né? Não. É porque. Se, se, se vocês ouviram ela cair também, eu fiz um sound effect com a boca, ela caiu. E ela caiu dentro da caixinha. Uma única carta. dela Tem uma carta dobrada aí dentro. mas não dobrada aqui. Uhum. Ó. Ó, vazia. Tá. Pela primeira vez. Fala pra mim, qual foi essa carta? Era sete de... É ouros, né? Que foi... é... é de ouros? É. É de ouros? Ah, diamante. O... Oh. <laughs> Sete euros. Tadam. Sumiu a carta mesmo. <laughs> oh, ok, legal. legal. Intrigante. Oh. Intrigante. Então não dá pra jogar truco com você. Né? Oi? Não dá para jogar truco, né? A gente vai sair perdendo, né? Você faz Tem <laughs> Entendi. Oh. Mas ó, oh, isso aqui é um, é, um, é um exemplo de um efeito que não necessariamente você precisa de habilidade, ah. né? Você uh, vê que achou algum, alguma coisa intrigante? Alguma coisa suspeita, não, não. assim? Pra mim, na, na minha suspeito. cabeça funcionando agora, é só tipo, Cara, quando eu queria sumir com a carta? Pra eu... mim, o grande truque é quando eu ele sumiu com a carta. Né? <laughs> eu vou mostrar mais um. Tá? Ah, cadê, cadê? Só ver aqui o negócio aqui. Esse baralho tá. cabeça. Vamos lá para finalizar uma nova mágica de baralho. E, por favor, ah, examina, examina e embaralhe para mim. Pode embaralhar? É. Tá bom. Embaralho. Posso fazer o David participar também? Por favor. Já, é, um, quem sabe ele tem potencial. Ele já tem nome de mágico. <laughs> <laughs> Mr. David, é, eu tenho aqui alguns cartões de visita. É, o é... cartão dele de chai Bugado, cartão de visita. É um, um. Toca. Essa aqui. Tá bom, quer trocar? Inclusive, eu vou deixá-la separado, né? Uh, embaixo do... Tá. Ele tá? pegou o cartão de visita e deixou Entendi. separadinho. Aqui já tá bem baralhado. ó. Bem embaralhado, ó. perfeito. Eu vou mostrar... É, eu não sei se a câmera consegue captar. Uh, dá pra ver? Tá? Embaralhado? Ok. Mais... Ah, eu já fiz um maço aí. Embaralha <laughs> é mais, né? É... Não sei o que dá pra fazer. Sei, às vezes eu, eu chego assim no, no... E... <laughs> ah, Faz o seguinte. Eu não quero nem tocar no baralho agora. Pega o baralho pra mim, por favor. É, ah, Pega o, tá. é, o baralho todo. Peguei. Você vai participar ainda, tá? É, vai passando carta por carta em cima da mesa. Virando pra você? Não, não, não. não. Eu, ah, de, eu, assim mesmo. Isso, assim mesmo. Tá, tô botando carta por carta. carta por carta em cima da mesa. Isso. Quando você quiser, para. Ah, é quando você quiser para e não necessariamente precisa ser só de cima. Pode pegar de baixo, do meio, aí vai ah, voltando tá. aqui. Ah tá, eu vou pegando cartas aleatórias do é, baralho Mas uma por uma. Um... Uma por uma, em uma, cima por uma. tá. E eu falo para. É co... não quando você quiser para. Tá, então eu vou parar agora. Porque tecnicamente você descartou essas cartas, você quis, certo? Tá, sim, descartei. Uh, tá bom, você quer tirar ou colocar mais? Não, tá não, bom. Não, tá bom. Tá. Uh, Mr. David, por favor. Você pode? Eu não quero tocar, não quero mexer no baralho. Você pode pegar esse, esse resto aqui do monte? Ele pode vir? Pode, pegar? pode. Vai. Você pode Chega pegar aí, esse, esse monte aqui. Aproveita para dar oi pro pessoal, a primeira vez que o David aparece. Ah é? Primeira vez? É. Pega um monte. E pra ter certeza de que eu não vi, sabe? Uh, pega a primeira e a última carta, coloca no meio. A primeira. E a última carta. Coloca aqui no tapetinho, é isso? Não, no, no meio, meio do, do, do desse... ah, no lixo, meio do baralho. monte aí, uh, Agora vê rapidinho a carta de baixo, vê bem rapidinho. Vocês têm uma carta em mente? E já embaralham. Ah, mostra pra câmera. A minha Bem, é, é É. Ah, tá, na, tá, tá aqui? É, a carta aqui tá embaixo. Embaixo. A Eu única visita embaralha. De isso. Perfeito. Faz o seguinte. Baralha com o resto do, do baralho. Foi aqui agora esse baralho com, aqui? É, junto? tudo junto, tudo junto. Ah, espera, tá misturando? Ah, não não tá isso. <laughs> <laughs> é, pode embaralhar. Pode baralhar? Pode embaralhar. Fica aí. Por que eu fiz esse método? Né? Porque o uhum. bagulho é não é esse, esse lance de. Ah, escolhe uma carta, porque eu posso te influenciar. Tá. É, ou, sei lá. É, é um lance bem. Ele escolheu, filtrou, o que ele quis. E você é, viu uma única carta? Vocês têm uma em mente, então, agora. Tá bom essa carta? Vocês Eu usar? não vi a carta que ele pegou. Você não viu? É, eu, só tô, eu tô de ajudante só. Ah, é? Ele mostrou pra câmera Mostra só. Mostrou pra câmera? Eu, eu tô de ajudante, tá, perfeito, só. perfeito, perfeito. Perfeito. Aí ele não sabe. Então, ó. É, é o seguinte, eu vou mostrar. Deixa eu só tirar isso daqui. Uh, corta para mim, corta para mim mais ou menos meio. Aqui realmente tá mesclado, né? Tá. E fala para mim, David. É, você vê a sua carta? Tá, tá espalhado, tá aí. Paralelo, tá. Viu? Sua carta tá aí? Viu mesmo? Fala para mim qual que é. Tá. Olha que louco, David. Olha pra mim, meus olhos. Pensa o número entre 1 a 10. Só pensa, não fala. 1, 2, 3 e. Pensou? 7. Ou <laughs> você que pensou em 7, né? Você também? Não? Ou você que pensou em 7, pensei... né? Mano, bateu um atrito aqui, é... aí a energia. Vocês ah. é... devem estar tá me entendendo, né? Mas 7, por que você se sentiu 7? É a primeira, Eu coisa, assim? Eu pensei... primeira coisa. É, pensei. Primeira coisa? Ah, entendi. Intrigante isso. Mas você não pensou 7. <laughs> o David não pensou em 7. Você sete. pensou em. Você pensou no 5, né? Pequeno? Ó, 3? 3. Ah, entendi. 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 Bem, é... coincidência? Esses números, 3, 7. Vocês viram que embaralharam também. Uhum. Uh, agora, sua vez, Alex. Eu vou jogando assim, você fala para quando você quiser. Para. Aqui? Tá uhum. bom? Tá bom. É. 3, 7. 3 mais 7? 10. 10. Se eu passar 10 cartas, cair na carta de vocês seria incrível? Tá aqui, começando aqui. Hã? Ah, é, tá bom, vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Ó, se fosse 11, 12, não, não importa. Aham. Uhum. Pela primeira vez, fala pra mim qual foi a carta. Qual foi a carta, um, David? Três de pau. Não. Paus? Paus ou espadas? Acho que... espadas? Não, espadas? Não, não. A espada? Ah, esse aqui, esse aqui? Ah, espada. É, assim. é, você falou errado pra mim. Mas sabe o que é mais incrível? É. Aquele lance de filtragem. Você poderia ter trocado. Eu pedi. Você quer trocar? Não quis. Lembra que você escolheu o cartão de visita? Na verdade, ele tinha uma previsão baixa do cartão. Exatamente. Ah, não. Oh, três não. espadas. Aí você deve estar se perguntando. Ah, mas. Ah, então é... isso foi sorte, não. Eu tinha tanta certeza que você ia escolher três espadas. Ah, todos os cartões Todas de Todos os cartões de são... três espadas. Três espadas. David, você já se você conhecia, mano? Você... Fala aí pra não, gente, não, mano. Abre o jogo não, aí. nunca vi. Já fazia, você já manipulou desde a nossa. Você já o manda, um, manda lá o um currículo pro sopbox. Um dia eu vou lá fazer. Vou fazer o um podcast lá e já preciso de você avisando que escolheu o Tejo Espada. Parabéns, você falou. No, no meio da. da você, é, você já, já tava manipulando desde antes. Caramba. Esse aqui é o seu cartão de visita? Sim, sim. Posso sim, ficar? Claro, por favor, por favor. Legal. Aqui, ó, pra você também, Mr. David. Ó. Recordação, né? Esse Três Espadas aí, um momento bem bacana. E aí, então, o pessoal pode estar em contato que você também faz apresentações. Sim. Meu lance é esse show intimista, né? Uhum. Mágica assim, de proximidade entre adultos e... Eu sempre falo que aqui é, é... Todo adulto tem uma criança interior. Tá. Né, que sim, sim. Tá lá fechado e quer, sabe, sair pra ser encantado. Aham. Uhum. Né? Eu lembro que, nossa, eu fazia as mágicas no quiosque, né? Os adultos ficavam, meu, eu quero esse kit pra mim. Eu quero É pra... assim, queria... ah, legal, bacana. Mas eu tô. Legal! Deslevanta só um pouquinho agora o microfone de novo. É isso assim, tá bom. Legal? Isso é incrível, filho! <laughs> meu, eu vendia 500 reais, 600 reais de mágico por semana, ó. Uh, de kit mágica e adulto comprando. E você consegue ver pelo perfil do adulto, Puta, esse cara acho que vai gostar dessa mágica e aí você já. Ah, sim, é, é tem, tem níveis também, né? Ah, Imagina tá. você vender uma mágica, você tem que impressionar ela sim. e depois falar oh, que é fácil, até criança de 8 anos faz. E faz mesmo. Entendi. Faz mesmo. É, o meu filho tem 3 anos, acho que ele ainda não vai entender o que é mágica, mas eu não vejo a hora dele crescer um pouco e eu poder fazer aquela. Ah, sim. te garanto! Gordê o do cortador. Tá, tá pegando sim. a câmera, David? Ó. É muito boa ó, essa daí. Ó. Ó. Tem que mostrar todo, todo, todo o passo. Ó. Ah, olha, só profissional fazendo é diferente. <laughs> olha, até essa mágica dá pra fazer diferente. Não, então, é É, é legal. Para criança, eu sempre falo que hum, é didático, né? Porque a criança ela aprende a se expor mais, falar, sabe mais. Né? Então, todo desenvolvimento de uma criança. É o ponto-chave, assim, pra definir que ele vai se tornar lá na frente. Mágica, olha. Te garanto que ajuda muita criança. Ó, oh, hoje, como eu tava contando, antes de, antes de vir pro estúdio, eu tava por acaso, né? Acho que o meu celular, ele ouve minhas conversas, ele ouve minha agenda. Aí, quando eu tava no Instagram, no Reels, naqueles Reels aleatórios, caiu justamente no Reels de um de uma entrevista de podcast que é do De Lopes com um, um mágico, eu acho que é mágico, mentalista, né? E aí, ele fez. ele, tá, ele tá, É um programa que ele tá fazendo a barba, e ele tá conversando com o cara. Ele falou assim: é, Pensa o número de 1 a 50, então eu vou fazer. Eu vou falar. Que o pessoal que estiver ouvindo vai pensando junto. Pensa o número de 1 a 50. E existe muito número de 1 a 50. Pra eu conseguir adivinhar qual número você pensou, é, é difícil. Você vai me ajudar. Então, é, que seja um número de 1 a 50 que tenha dois dígitos. Hum. E que esses dois dígitos não sejam iguais. E uma vez que esses dois dígitos não são iguais, eu queria que esses dois dígitos fossem números primos. É, desculpa, números ímpar. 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 E aí, não sei por que todo mundo pensa 37. Você pensa 37, quem está em casa? Eu, e aí eu, eu fiz com o David e ele falou Nossa, quase, foi 35 <laughs> Que gente tinha pensado, né? É, então, tem muita coisa assim meio... aí eu fiquei eu mas, mas como que ele, ele acertou? Porque ele é foi sugestivo. falando, eu pensei 37, aí eu fiquei, como ele conseguiu Fazer isso, né? Ah, né? Depois o pessoal bom. que tá ouvindo me fala se realmente pensou 37 no episódio, só comenta lá tem, O número que você pensou, só pra ver qual a Porcentagem de que acerta, porque eu não tenho Se tiver acertado, eu tenho a mínima ideia de como que ele conseguiu Você já consegue imaginar? Cara, é aquele lance... Da psicologia. Por isso que eu acho que psicologia é algo incrível que, meu, às vezes você não precisa nem habilidade, é só psicologia. Uhum. Como, como você tinha pensado em 37, não? É, eu pensei, 37, uhum. é, é, 35, né? Uhum. É que nem eu chegar, pensa, uh, sei lá, pensa rápido numa ferramenta vermelha. Um, dois, três e. Uhum. Martelo. Putz, eu pensei num lápis de cor vermelho. Né? É é, essa que você falou, ferramenta, verdade. É, ferramenta. Ah, então, tipo, é tá um certo. lance bem inconsciente. Entendi. É... É que o que foi burro agora, eu pensei num lápis. É, porque mas ele é... é uma uhum. sugestão. Eu te sugeri. Uhum. Você não é obrigado, mas é, quando, eu, quando eu chego pressionando ainda, Pensa numa ferramenta vermelha. Um, dois, três e. Agora Quando eu, quando eu pressiono, uhum. ah, esse tá. um, dois, três. Eu... Opa, não tenho tempo pra, pra pensar em outra. Né? Pensa num, uh, num inseto verde. Um, dois, três e. Besouro. Tá. É, o grasshopper, né? O tipo, uh -huh. grilo, o ah, tá. uh -huh. Isso aí eu posso escrever, tá. botar num papel, né? botar no bolso. E aí você tem que torcer pra que... É uma mate. chance. Entendi. Boto no bolso e, ou, tipo, ou boto o besouro no meu cartão de visita. Aí você falou, é, besouro, besouro? Caramba, você poderia ter falado qualquer outro tipo de inseto. Você uh -huh. falou justamente besouro. E eu separei aqui uma previsão é besouro. besouro. Meu, o cara fica em choque. E como que, a, a sua, na, quando você conta a sua família, eles ainda têm paciência pra ver suas mágicas? Ah, quando é a família, é só um abraços, beijos, né? Uhum. Muitas vezes não tem essa... Porque, por exemplo, quando, quando eles estavam falando pra você, ó, oh, você precisa achar um emprego de verdade, não, não adiantava não. fazer uma é. mágica. Tipo, hoje já comecei a fazer isso. Tipo, não, eles, hoje, não eles me apoiam pra caramba, me apoiam ah. e eles estão muito felizes, né? É, o rumo que eu tomei e tal, né? E... Só que quando eles trazem um amigo, ou coisa... amigo, assim, eles querem sempre, né? Que, que você faça uma mágica? Faz uma mágica aí pra ele, então, acabou... É um motivo de orgulho, né? Se eles estão apresentando... Sim. A... Uh -huh. Se eles querem que você mostre pra eles uma mágica, é porque estão é, é te apoiando. porque gostam, porque sabem que eu sou bom e me apoiam. Fazer Sim. mágica coreana, então, com o -oh, aquele baralho coreano, isso é muito mais fácil, que é menorzinho ainda pra Olha, manipular. Eu, nunca, nunca cheguei a experimentar? É? Eu cheguei até. É que, é, é que o problema é a gente conseguir memorizar. Quem não conhece é. as cartas, né? Se Ela, não, assim, não dá pra. O, repetida, o David né? já o três de espada com três de pausa aqui. Imagina que tu pegou um baralho é, novo. Mãe, é, muita coisa louca. Legal. A gente já deu, uma... infelizmente, não consegui fazer a mágica de reduzir o tempo. A gente já está estourando oh, o nosso sim, tempo. Tranquilo. E a gente entra agora na parte final do programa eu, eu peço indicações para os nossos convidados. Eu peço três indicações, tá? Eu já acompanhei você pelas redes sociais, né? Então, inclusive, você. Assim que a gente. Logo no começo do podcast, eu recebi a indicação da ISIS falando de Ah, tem um mágico coreano e tal. E aí eu comecei a acompanhar, achei muito legal. E aí nessas três indicações, um é, é comida coreana, uma comida coreana que você gosta e aonde dá para comer esse prato, um restaurante que dá para comer esse prato. É, uma segunda indicação que eu quero é de streaming filme, novela ou o canal de YouTube de alguma coisa ou coreana ou relacionada ao seu trabalho que você acha que vale a pena a gente assistir. Então de repente alguma apresentação de mágica certo. ou uma novela coreana, por exemplo um filme coreano. E a terceira indicação foi que eu percebi que pelo seu. pelos, pelos seus stories no dia a dia. Que você costuma ir pro Norebar. Então eu vejo que você tá de vez em quando. No ah, tem sim. alguma música que você. Qual que é a música que você. Putz, eu preciso, eu só vou cantar uma. Só tem uma música pra cantar e vou cantar essa. Essa é a meu. É a música que eu tiro 99. Hum. Então vamos começar as indicações. Quer começar aqui pela comida? Ah, comida eu recomendo. Caramba, ah, calma aí, me pegou desprevenido. Ó, <laughs> oh, essa comida coreana. É, sushi. <laughs> é, deixa eu ver. Ah, mano. Uh, o Miguan. Recomendo Nossa, o Nenyan. O Nenyan do é, Miguan. É, Legal. É tá Calor, meu. Ah, hoje é, é, tá quente. É, foi, foi induzido, que leve, né? É, <laughs> é, o calor. Sugestivo, é. entendeu? Legal, mio macarrão gelado. Você macarrão prefere nem mio ou o Pibi mio? Cara, eu prefiro nem mio. O mio que fez, não é apimentado. Tem mais sopa também. Tá, tem legal. Que não tem, né? Ótimo, o, o Miguel é, que fica é aqui certo. no Bom Retiro. Certo, é. é, é a primeira indicação do Miguel não é Kamjatá. Todo mundo é, sugeriu o Kamjatá lá, crer. a primeira vez que sugeriu é o mio. É, mano, direitinho. Boa. E com conteúdo pra assistir? É... Conteúdo pra assistir? Assiste novelas, filmes coreanos? Assisto. Você lembra Ó, alguma que você gostou que muito? Me prendeu, tá me prendendo até hoje, eu não terminei ainda. Advogada Extraordinária. Advogada é Extraordinária. Incrível. Tá ótimo. Bom. Tá liderando as indicações e ela continua no top 10 de, de séries no Brasil ainda. É bom pra, pra é. galera que não curte também. Quer dizer, galera que assiste, do, nunca viu Dorama na vida, primeiro uhum. Dorama é recomendar. É boa. A série a recomendar. Tá. É... E agora, uh, uh, tem algum, alguma coisa de mágica que você acha que putz, é legal pra, pra assistir? Ou algum conteúdo? É. Seja coreano? Não precisa ser coreano, mas de mágica no geral. Acho que tem que aproximar um pouquinho, ah, tá, talvez. Uh, mágica? Ah, Caio Martins. Caio Martins. É um amigo meu, ele é. Ele faz é, stand-up. Ele faz stand-up stand e mágica. É, ele tá bombando agora. É. A culpa do Cabral. Entendi. É, mas a gente já fez jogo junto. Tá. Muita hora. Ah, ele é engraçado. acho que eu já vi, já vi. Ele é engraçado e ele é bom mágico ele também, é bom, né? Ele é bom, Porque ele é bom. Porque ele faz de um jeito que parece que ele vai errar a mágica, né? Porque é. ele vai falando, mas dá tudo certo a no final. A gente faz, a gente se zoa pra caramba também. Já passei muita coisa pra ele e ele também já me deu várias dicas. E aí, então, é, o conteúdo dele é na interne... é, redes sociais, arroba é, Caio Martins. É, é YouTube, Caio Martins. Tá. Caio Martins, recomendo muito. Legal. De e, mágico. E qual que é o seu hit no Nurebaan? Ah, é o meu hit no urban no quando ali, eu, eu vou no urban, Eu sempre canto. Deixa eu ver. Tem que ser uma popular, né? Não, não precisa, porque depois eu pesquiso. Eu vou montar uma playlist depois, até, as pessoas. Ah, porque é. agora vai chegar a época de final do ano, provavelmente vai ter as confraternizações. Ah, eu gosto de BTS, sem, sem zoeiras, não é porque uhum. eu não tô querendo criar. Chamar a atenção das armes, né? <laughs> Mas eu gosto muito, né? A tá. minha música pedileta é que eu, can é que eu vou pra canto. Pior que é são as músicas an antigas, né? Sangnam tá, então Sangnamja. É o... Sang tá. Mas é do BTS. É. -ja. Você é um Adoro BTS, é um, Ar um Army Raiz, então. Eu sou. Eu, eu sou, gosto, gosto pra caramba. Entendi. legal. Valeu pelas indicações. Depois a gente vai fazer o compilado também com as novas indicações do pessoal. Mais uma vez, muito obrigado por ter vindo por ter cedido o seu tempo e um pouco da sua magia aqui pra gente. Foi oh, uma honra. Valeu. Foi uma honra. É isso. Eu que agradeço aí pelo convite. aí E eu vou pensar a respeito do podcast de mágica oh. sua, sua box, né? A gente vai fazer ah, depois. Portas o... continuam abertas, então hum. é, a gente vai depois tentar gravar, marcar agendar junto com os outros membros ah, do Corobro. Beleza. Tá, a gente já faz um... Um compilado já pessoal, todo mundo aqui. Posso junto. mandar uma mensagem pra eles? Por favor. João, Kiyumi, não é pra enrolar, não, é pra vir pra cá, cara. Hã? Seus palhaços. Boa, a gente. <laughs> eu, depois eu <laughs> formalizo um convite, a gente já marca uma agenda aí pra vocês poderem vir juntos também, isso, então. Isso. Muito obrigado pra você que ficou com a gente aqui até o final. Nos vemos na semana que vem. Valeu. Valeu. E esse foi mais um episódio do Kiyo Podcast. Espero que tenham gostado e muito obrigado a você que ficou até o final. Por favor, deixe seu comentário, críticas e sugestões nas nossas redes sociais, Facebook e Instagram @queopodcast ou mande um e-mail para a gente queopodcast@gmail.com. Muito obrigado e até o próximo episódio.